Prezado aprendiz de loteria, vou ensinar uma dica para vocês aqui de uma coisa que pode acontecer com seus clientes quando eles comprarem esse tipo de violino com microafinadores desse tipo aqui e que convém você saber porque seu cliente pode ligar reclamando que o violino que você vendeu está com o microafinador espanado. Então o que acontece é o seguinte: muitas vezes a pessoa compra um instrumento desse aqui com você, afinado, ajustado, bonitinho, trocou as cordas, deu uma geral no instrumento, e aí ela vai afinando no microafinador, vai afinando, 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 até que chega uma hora que o microafinador chega até o fim, aí ela solta aqui o parafuso do microafinador, termina de afinar na cravelha, e aí ela começa a dar tensão de novo. E o microafinador, só que praticamente o parafusinho do microafinador praticamente saiu na mão dela. Ou muitas vezes não saiu, mas ele chegou no final. E aí ela não consegue pôr de volta. Ela fala assim: ah, espanou o parafuso. Ele fica aqui no caso, aqui não pegou, não deu esse problema, ele está pegando a rosca. Mas isso aqui é muito mais comum, já tive várias vezes esse tipo de problema. Aí a pessoa não consegue pôr de volta o parafuso, e ela me liga recorrendo à garantia do instrumento, dizendo que espanou o microafinador, que precisa trocar. Mas na verdade não é não. O que acontece é que muitas vezes esse parafuso, tá vendo como ele tem uma ponta extremamente longa, ó? Essa ponta muitas vezes ela não pega a rosca aqui. Ela encosta no balancinho, mas ela não pega a rosca. E como tá com tensão, o balancinho tá tenso aqui também. Então a pessoa gira, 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 não pega a rosca. Aí ela fala que espanou. Então o que fazer nesse momento? Ensina já o seu cliente. Aprende você, claro, primeiro. Depois você vai ensinar o seu cliente. Você não precisa nem se deslocar, não precisa nem chamar o seu cliente para você fazer isso para ele, porque ele vai resolver na casa dele. Solta a corda, afrouxa ela, deixa a corda solta, ó. Tá solta aqui de novo. Aí ele consegue colocar de novo o parafuso, pega a rosca. Depois que ele percebeu que pegou a rosca, o parafuso está no lugar, aí ele volta e dá tensão na corda de novo. Certo? Aí ele consegue ver que ele vai conseguir resolver no microafinador, terminar a microafinação aqui no fixo, como tem que ser. Tá bom? Então primeiro afrouxa a corda, dá a rosca no parafuso até ele pegar e depois afina de novo. Certamente você vai resolver esse problema. Se não der certo, é porque de fato o microafinador está espanado e eu não descarto essa possibilidade, mas assim certamente você vai resolver muito mais do que a metade dos problemas com parafuso espanado logo de cara, assim que você entrega um instrumento. Achou interessante? Inscreva-se no meu canal para receber novas dicas rápidas e bem úteis como essa, dicas de bancada, dicas do dia a dia, de loteria. Um abraço a todos vocês, até o próximo vídeo.